Este programa tem apoio cultural da CNM, Confederação Nacional dos Metalúrgicos. Está começando mais um Entrevistas no Café do Sindicato dos Bancários no centro de São Paulo. E hoje a conversa é com Luísa Erundina, deputada federal no sexto mandato pelo Partido Socialismo e Liberdade, o PSOL. Luísa Erundina nasceu em 1934 na cidade de Uiraúna, no sertão paraibano. É a sétima de 10 filhos. Formada em assistência social, tem mestrado em ciências sociais. Foi líder sindical e professora universitária. Em 1971, emigrou para São Paulo, perseguida pela ditadura militar. No ano de 1980, participou da fundação do Partido dos Trabalhadores. Foi vereadora da cidade de São Paulo e deputada estadual constituinte. Em 1988, elegeu-se prefeita da maior cidade da América Latina. A primeira mulher a assumir o cargo na capital paulista. Foi ainda ministra da Secretaria da Administração Federal, no governo Itamar Franco. No ano de 1998, já no Partido Socialista Brasileiro, foi eleita deputada federal por São Paulo, cargo que ocupa até hoje em sucessivas reeleições. Em 2016, filiou-se ao Partido Socialismo e Liberdade, o PSOL, e segue dedicando a vida à inclusão da classe trabalhadora, dos excluídos e das minorias. Para fazer este programa, estão conosco Denise Mota Dal, graduada em Serviço Social, ex-secretária municipal de Políticas para Mulheres da Prefeitura de São Paulo e diretora do Instituto Lula, e secretária subregional do Brasil na ISP, Federação Sindical Internacional de Serviços Públicos. E também está conosco Raquel Marques, co-deputada pelo mandato coletivo da bancada ativista na Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo, presidente e fundadora da Artemis, empresa social que visa minimizar as desigualdades de gênero através da promoção da autonomia feminina e da erradicação de todas as formas de violência contra a mulher. Muito bem-vindas as duas, muito bem-vinda a prefeita, a deputada, a combatente, essa mulher admirável que se chama Luísa Erundina. Luísa, eu uma vez, logo que houve anistia no Brasil, ainda jovem, perguntei ao então recém-regressado ao Brasil, seu quase conterrâneo pernambucano Gregório Bezerra, então com 79 anos, de onde ele tirava tanta força para continuar resistindo. Pergunto a você, que é tão resistente como ele foi, aos 84 anos. Ele me respondeu que ele tirava força, e foi uma resposta que eu nunca esqueci, olhando para mim e dizendo, de vocês. E você, tira força da onde para resistir com essa bravura que você resiste há tantos anos? Olha, Juca, é um prazer estar aqui com você, com essa banca, né, tão representativa de mulheres, ativistas. Né, e quero também saudar os telespectadores, os internautas, né, para que a gente faça uma conversa olho no olho, né, para que a verdade inteira acompanhe aquilo que a gente possa estar dizendo aqui. Por que eu resisto? Eu tenho energia para isso. Porque eu sonho, eu tenho sonhos. E o sonho não envelhece, o sonho não morre, e o sonho é maior do que uma vida. Um sonho que cabe dentro de uma vida, por mais longa que ela seja, deixa de ser sonho. O sonho tem que ser algo que extrapole o teu tempo de vida no planeta,
e que seja capaz de inspirar e de contagiar outras gerações que se sigam à minha geração. E esse sonho se chama socialismo. Eu acredito que o socialismo libertário, radicalmente democrático, é o futuro da humanidade. E ele se constrói no tempo, desde já, dependendo de como a gente vive a nossa forma de relacionar-se com as outras pessoas, de enfrentar a realidade da vida, de responder aos desafios que essa vida te coloca. E você já antecipa, já pode antecipar, ainda no presente, os valores socialistas, da solidariedade, da luta por justiça, por igualdade, pela liberdade, enfim, por igualdade em todos os sentidos. Esse é o sonho que me alimenta, que me mantém jovem, apesar da idade, e que me inspira onde eu estou, fazendo o que eu estiver fazendo, e, portanto, eu vivo plenamente o momento presente. Eu estou aqui muito bem, feliz, porque eu estou com vocês. São pessoas que eu gosto, com pessoas que viveram comigo momentos importantes, como é o teu caso, Juca. Eu tive uma grande amiga, que foi a tua tia, Nadir Kifuri. Quando eu estava chegando em São Paulo, eu a encontrei na universidade e nos entendemos muito bem, porque ela era uma mulher fantástica, uma mulher também que tinha um vigor, uma coragem, uma determinação, que só podia ser inspiradora para todos nós. Então, por tudo isso, eu estou firme, né, cumprindo mais um mandato que o povo de São Paulo me confia e acreditando nesse sonho. Pessoas que vivam de acordo com valores humanitários, humanistas, a solidariedade, a justiça, a igualdade, a fraternidade, a amizade, o afeto. É isso que é socialismo. E esse é o futuro da humanidade. Um dia perguntaram ao general Rochemin por que ele não tinha se casado. E ele respondeu: mas eu casei. Eu casei com o Vietnã. Você se casou com o Brasil, Luiz Erundina? Eu casei com o Brasil e com a política, né? E eu devo isso à minha origem de classe e a uma consciência precoce dessa origem. Minha família era nordestina, do sertão da Paraíba, sujeita a secas e mais secas. E a cada seca, meu pai levava a família para algum outro estado do país, para a gente escapar da seca, escapar da sede, da fome. E eu percebia que naquela pequena vila onde nós nascemos e onde aconteciam essas secas, havia algumas famílias, não é que eram ricas, mas eram diferenciadas, porque não precisavam fugir da seca, porque tinham reservado, né, alguns bens que permitiam que aguardasse o período de um novo inverno. Enquanto que a maioria das famílias, minha família não era única, eram milhares de famílias nessa condição. E eu precocemente eu percebi que isso não era justo, porque alguns tinham que sair nas piores condições, como nós saímos, como Vidas Secas, de Graciliano Ramos, era aquilo, não tinha diferença nenhuma, né? E eu, 5 anos de idade, eu já intuía muita coisa daquele sofrimento dos pais, daquele sofrimento no sol cáustico, até chegar na estação do trem para ir para algum lugar que você não sabia onde, o que ia encontrar. Então, eu disse, não, isso não é certo, isso não é justo. E eu me coloquei muito, muito cedo, né, a possibilidade de contribuir para mudar aquela realidade. E eu intuí, eu me pergunto, por que que eu, tão jovem, adolescente ainda, me ocorriam essas coisas? Por exemplo, e o estudo seria uma forma. E aí eu fiz o curso primário de 5 anos. Meu pai não pôde me mandar para outra cidade para fazer o curso ginasial. Aí eu pedi à diretora para me aguentar na escola, na sala de aula, mais um ano, para que eu não perdesse o vínculo. E ali, para mim, era uma coisa muito, muito real, muito, muito concreta, que eu, estudando, eu conseguindo vencer as dificuldades que, naquele momento, minha família enfrentava, e eu junto, evidentemente, né, as coisas poderiam mudar. Aí eu quebrei um padrão, o primeiro padrão que eu
que eu quebrei na minha vida, muito criança, muito jovem, muito adolescente ainda, é que a minha geração, as minhas primas, aquelas da minha geração, né, tinham que casar muito cedo, ter uma filharada enorme e reproduzir aquele padrão de família pobre, fugindo da seca. E eu disse, eu não quero essa vida para mim. Então, eu já decidi que eu ia buscar estudar, não ia me casar, porque para estudar eu não teria tempo de criar filho, de cuidar de marido, enfim, aquele padrão de mulher naquele momento, eu rompi, eu disse, não vou. E me casei com a política. E me casei com essa compreensão de que a realidade tinha que mudar. E eu podia ser parte dessa mudança. Né? E, nesse sentido, eu levei minha vida assim. E o estudo, né, me realizou plenamente. Eu pensava em fazer medicina. Aí, quando terminei o curso colegial, trabalhando e estudando, eu não pude ir para a capital para fazer medicina, não tem problema. Suspendi 9 anos para que minhas irmãs mais novas pudessem, pelo menos, chegar onde eu tinha chegado. Fiquei 9 anos sem estudar, sem fazer vestibular. Mas já não teve problema. Depois de 9 anos, já estava noutra, já estava na luta pela reforma agrária, já estava lutando pela divisão da terra no campo, já estava tendo notícias das ligas camponesas e entendendo o que era aquilo. Então, a minha vida foi assim. E eu entendo que a minha origem de classe determinou e determina até hoje o que eu sou no mundo, na política, né, na vida profissional. Eu sou assistente social. Em vez de medicina, eu fui fazer serviço social, porque eu já estava na luta dos setores populares, do povo sem terra, dos migrantes para o sul, e foi por aí afora. E é isso que me sustenta, é isso que me inspira, é isso que me mantém jovem, apesar da idade. Com a deputada Raquel Marques, sua pergunta. Em tempo em que tudo é imagem, a senhora transparece uma verdade, né? A gente vê a sua verdade aí. Estava aqui esperando o programa acontecer. E quantas pessoas passaram por aqui abraçando, emocionados a senhora, né? Conversa no WhatsApp, vídeo ao vivo. Todo mundo tem uma história da Luísa Erundina, eu tenho a minha. Em 2014, eu fui na Câmara dos Deputados para levar uma denúncia de uma mulher que tinha sido violentada no parto. Ela foi submetida a cesariana por escolta policial, algemada e feita a cirurgia contra a vontade. E aí nós encontramos a deputada Luísa Erundina lá, eu indo pela Artemis, e ela falou, era uma mulher do povo? É uma mulher do povo. Então vem comigo. E ela nos levou à Comissão da Mulher e andou com a gente na Câmara. Não deve lembrar, porque deve ser sua rotina, esse tipo de solidariedade lá dentro. E aquilo me fez, de alguma maneira, estar hoje co-deputada. Né? Falar, olha, a política é humana também, transforma também, a senhora é a minha inspiração nesse lugar. E eu queria ouvir da senhora, assim, de tantas milhares, milhões de vidas impactadas, né? As pessoas têm uma história da Luísa Erundina, qual é a sua que a senhora lembra de alguém que foi impactado pela sua política e depois o reencontrou? Há alguma? Olha, eu não valorizo muito isso, né? Eu acho que cada geração é algo de muito diferente, de muito especial e algo novo. Eu não acho que seja bom para cada uma, para cada um de nós, né, seguir um caminho de alguém que já viveu no outro tempo. Né? Eu me inspiro também na juventude, procuro aprender com os jovens, tenho uma outra cabeça que não é a minha, tenho habilidades e competências que eu não tenho, e eu vibro, porque também sou educadora. Aliás, Paulo Freire dizia, você não é política, você é um educador. Ele corrigiu, não, você é uma educadora política. Eu vibro e me preocupo com quem vem depois de mim. E eu vibro de ver a juventude como vocês, né, brilhando na profissão, brilhando como mulher, brilhando como ativista, fazendo política. Isso me plenifica, mesmo que ninguém mais possa dizer eu estou me inspirando em você. Isso não tem a menor importância. Ainda bem que eu não exerço uma influência ruim, né? Que pelo menos eu não atrapalhe a vida das novas gerações. Por isso, Juca, eu não quero estender muito essa minha presença na luta, de muito tempo, de muita longitude, para a gente não atrapalhar o momento dessa geração.
A gente entendeu? Exige que você estenda mais e mais. Eu sei que é quase assim uma atitude egoísta dizer isso, mas que a gente exige. A gente exige, não exige, Denise? Exige. Exige, sim. E eu acho que uma experiência importante que seria bacana a senhora deputada compartilhar conosco seria a partir de todas essas vivências, vereadora, prefeita da cidade de São Paulo, ministra, deputada federal, falar um pouco para a gente desse momento em que estamos vivendo de desmonte de políticas públicas, porque como eu tive essa experiência de ser secretária municipal de políticas para as mulheres na cidade de São Paulo, seja como ex-secretária, seja como cidadã, seja como assistente social, que também sou, seja compactuando com os movimentos sociais, com o movimento feminista, a preocupação é muito grande com o desmonte de políticas públicas. E em todos esses espaços que a senhora esteve, a senhora não só formulou, como implementou políticas públicas. A senhora implementou o primeiro centro de referência da mulher da cidade de São Paulo, a Casa Eliane de Gramont, em 1990. E montar estes serviços é um desafio muito grande para quem está na gestão e também a formulação de legislações, né? Estruturar o Sistema Único de Saúde, o Sistema Único de Assistência Social. E a senhora viveu a construção destas políticas por dentro, contribuindo, propondo, formulando, em alguns momentos, até executando. Eu queria que a senhora compartilhasse com a gente o impacto disso na sociedade. Primeiro, eu quero te pedir um favor, e a Raquel também. Não me chame de senhora. Pois não. Porque isso dificulta a nossa relação. Você notou que eu... Isso? Que eu, claro. Absolutamente você não se atreveria a me chamar de senhora. Pois é. Isso nos aproxima mais. Ok. Né? Companheira deputada. Me torna deputada. Mais jovem. Né? Companheira deputada. Companheira. Você é minha companheira de profissão. Eu também. Claro. Né? Então, veja. Eu sou uma pessoa que eu vivo o momento presente sem me desvincular do passado. Não no sentido de preservar o passado, mas de aprender com ele e projetar o futuro. Que tem que ser, não pode ser o presente, tem que ser algo diferente. Né? E tem algo que me sustenta com muita força, apesar dos momentos que a gente vive. Eu, nessa idade, já vivi vários momentos. Né? Eu vivi, quando criança, a ditadura Vargas, em que faltava, né, combustível para manter a luz acesa, ou, enfim, porque havia uma contenção de gastos, já havia naquele tempo, do essencial na vida dos pobres, das pessoas, né, que viviam no seu dia a dia aquele momento. Não tenho muita clareza do que acontecia na política, mas já senti o impacto da política, daquele momento, na vida da minha família, da minha vida pessoal, etc, etc. Depois vivi a ditadura militar de 64 a 85, e aí já como ativista, já perseguida e já resistindo à ditadura militar. E a sensação que eu tinha, sobretudo naquele longo período de ditadura, era que aquilo não tinha fim. Era algo tão potente, né, tão forte, tão determinante, que eu não ia ver a mudança daquilo. Mas aí, mais para frente, a gente percebeu que o tempo não para, a realidade é dinâmica, é dialética, e aquilo que aparenta estar tão dado, não está dado, está tendo uma realidade interna que está mexendo essa realidade, e, num dado momento, cria uma situação interna naquele momento e aquele momento passa e vem um outro momento. Eu chamo isso a dialética da história, né? A espiral dialética da história, que a história se constrói em ciclos, ciclos mais longos ou menos longos. E são ciclos que se renovam no tempo, sempre na perspectiva de evolução. E a história não anda para trás, a história não é estática, muito pelo contrário. Então, nós hoje estamos vivendo um ciclo, né? O fim de um ciclo, né? Que não morreu ainda,
está estrebuchando, né? Está resistindo ainda. E estamos numa travessia para um outro tempo que não nasceu ainda. Não nasceu ainda. E que as novas gerações já estão sinalizando esse algo novo que vai vir, né? Mas ainda num estágio de muita insegurança, de muita incerteza, de muita perplexidade. E quando a gente vê a realidade através da história, né, e mede o tempo, não em número de anos que você tenha ou que outro tenha, mas medir o tempo na perspectiva da história. E o tempo na perspectiva da história se mede em décadas, séculos e milênios. Então, as coisas não acontecem, né, plenamente, totalmente, nos termos em que você planeja ou imagina ou espera que seja, porque esse tempo não é dado como definitivo nem acabado. Vai vir. E isso se alimenta em nós, essa perspectiva, a esperança. A esperança é algo meio assim, né? Ela gera dentro da gente uma energia, um sentimento, né? Que você transparece e contagia, é contagiante a esperança. Não a esperança de algo que não sei se vai acontecer. Esperança é de esperançar, como dizia Paulo Freire. Esperar não é cruzar os braços, esperançar é esperançar, é fazer, fazer acontecer. Então, nesse sentido, né, a gente conta os tempos e a realidade desses tempos numa perspectiva histórica que não, nem começa nem termina com você. Começou com outras gerações, continuou com a tua geração e vai continuar indefinidamente, porque essa é a lógica da história. É a espiral dialética da história que se constrói em ciclos, que começam, evoluem e decrescem, mas não decresce até o marco zero. Decresce potencializado para começar um outro ciclo. Como é que eu posso desanimar? Como é que eu não posso acreditar que o amanhã vai ser melhor? E amanhã não é necessariamente o dia de amanhã. Não é necessariamente o mês de amanhã. Não é necessariamente o ano próximo. Não. É o tempo que vai acontecendo na história, influenciado por N variáveis que não têm o nosso controle, e a realidade vai acontecendo. Por isso, o melhor mesmo, o mais recomendável, o mais saudável, é a gente viver o tempo plenamente hoje. Porque você não sabe, o ontem não tem mais, o amanhã não se sabe quando vai chegar, nem como vai chegar. Então, vamos viver plenamente o dia de hoje, que aí você planifica a forma de ser no mundo, que é a tua vida. Eu vou ter que fazer um intervalo, só com um intervalo, para a gente poder respirar e digerir isto tudo, lembrando sempre o que já dizia Dom Paulo Evaristo Arns: não há derrotas definitivas para o povo. Antes do intervalo, você que acompanha a TVT e quer ajudar a manter esse canal e a Rádio Brasil Atual no ar, contribua com o nosso financiamento coletivo, com a nossa vaquinha virtual. Acesse catarse.me/TVT e faça uma assinatura. Até já! Voltamos ao café do Sindicato dos Bancários no centro de São Paulo com o programa Entrevistas, que hoje ouve humildemente esta sábia chamada Luísa Erundina. Eu sei que você vai ficar brava comigo de te chamar de sábia, mas eu quero te fazer primeiro a seguinte pergunta. Hoje, nós estamos gravando na terça-feira, você está vendo o programa na quinta-feira. Hoje, o ministro do STF, Marco Aurélio Melo, disse que a única solução para o presidente da República é meter nele uma mordaça. Quando nós chegamos a esse ponto, Erundina, o que fazer? Olha, nós tivemos recentemente uma trágica experiência, né, de ter a primeira mulher presidente da República, eleita democraticamente, ser afastada por um golpe parlamentar, né?
por que não pensar, e aí já não tragédia, muito pelo contrário, é solução para os graves problemas que o país enfrenta, a destruição do seu marco institucional, a Constituição Federal de 88 não representa mais nada, começou a ser destruída no governo ilegítimo do Temer, né? Com a PEC da morte, com a reforma trabalhista, né? Com todos os desmontes do patrimônio nacional, a afronta à soberania nacional. Então, não dá mais para tolerar situações como as que estamos vivendo hoje no Brasil. É uma pessoa, a meu ver, né, para ser interditada. Dá a impressão que ele não tem, sabe, não é muito sadio de cabeça, mas é. Porque ele tem inteligência para fazer o mal, né? Para ser cruel com as pessoas. O que ele está fazendo hoje com a família Santa Cruz, que eu acompanho desde décadas, e eu sei da dor daquela família, é uma ferida aberta. Quando se tenta ver se ela está sarando, né? Agora mesmo perdemos, há pouco mais de um mês, a mãe, né? Do Fernando, do Marcelo, lá de Olinda, vereador lá, Rosalina Santa Cruz, que foi minha secretária no nosso governo. Essas pessoas vivem, né, dia e noite na expectativa de que, quem sabe, tem notícia onde estão os ossos de Fernando Santa Cruz, para poder ter um lugar onde ir acender uma vela e rezar uma oração pelo membro da família. Inclusive, dona Eusita, que era mãe do Fernando, ela dizia, ela resistia a mudar de casa e resistia a trocar o número do telefone fixo da casa, porque a cada chamada o coraçãozinho dela, né, pulsava com a sensação de que, quem sabe, viria uma notícia sobre o filho dela. Fazer hoje o que esse nem vale a pena dizer quem, não dá, suja a boca da gente, entendeu? Esse homem não tem estatura humana, ele não tem, sabe, características humanas, com a maldade dele, a frieza dele, sabe, a indelicadeza dele, a grossura dele, enfim. E ele deve estar a serviço de um outro projeto. Ele não, ele está se servindo como, sabe, um sujeito, alguém que está a serviço de um projeto que, na minha avaliação, é muito anterior ao momento que estamos vivendo hoje, há poucos anos, enfim. É algo maior pela grandeza que é esse país, o potencial que esse país tem, o que ele representa no continente latino-americano, sul-americano e nas relações com o mundo. Esse país é algo tão, tão precioso para a humanidade, com a sua riqueza natural, com a beleza do seu povo, com a capacidade de tolerância desse povo diante do que ele sofre, que não dá para imaginar que isso não esteja nos cálculos dos impérios, o Império Americano e outros impérios que estão se montando no mundo a partir de uma visão, né, atrasada, fundamentalista, né, obscurantista. Esse povo está no século XIX ou XVIII. Então, isso é inaceitável. Isso está gerando uma tal indignação, uma tal sentimento de ignomínia que está se dando em relação ao nosso povo, né, que não há outra saída senão essa força dessa revolta, dessa indignação, se transforme em força e energia de mudança. E a mudança tem que se fazer dentro dos termos da lei. E a lei está aí, a nossa Constituição ainda tem aspectos dela ressalvados para que se façam as coisas nos termos em que a Constituição estabelece. Por que não tirar esse homem por um impeachment devidamente instalado? Tem fatos suficientes para comprovar, né, o crime, os crimes que esse homem está cometendo contra a democracia, quanto às liberdades democráticas, quanto aos valores humanos.
Então, é afastar esse homem, né, por um impeachment, né, que seja da maioria da sociedade brasileira, do povo brasileiro, e que se convoque imediatamente eleições gerais, porque é muito próximo o tempo de vigência desse governo, mas o suficiente para desmontar metade do que a gente construiu ao longo desse tempo todo, direitos humanos, direitos sociais, direitos de cidadania, né, a soberania do país, o que se construiu de belo, enfim, o que se construiu de espaço, de soberania, está morrendo tudo e as pessoas estão tristes. É impressionante como a gente vê nas ruas, nos transportes públicos, nas praças, na feira, no supermercado, a expressão de tristeza, de desânimo, de desalento. E às vezes que eu sou abordada perguntando, vai ter jeito? As pessoas me perguntam, vai ter jeito? Alguém... Vai ser possível resolver isso? Alguém então... já disse, Luísa, que o homem é capaz de ensinar um cavalo a ser cavalo, um cachorro a ser cachorro, e que alguém precisa ensinar esse inominável a ser humano. Quando se pergunta, vai ter jeito? Eu lhe pergunto, você vislumbra a possibilidade de que tenhamos no Brasil alguma coisa parecida com o que houve no Uruguai, ao fim da ditadura uruguaia, dispensar uma frente ampla dos democratas brasileiros para dar um jeito exatamente nisso que está tão desajeitado? Você acha que é por aí o caminho? É por aí. É a única saída possível. Mas que essa articulação não se dê só no plano do institucional, né, do parlamento, enfim, né, mas que se faça numa aliança real com a sociedade civil organizada, que se organize para isso. Porque não tem mais muita organização na sociedade civil. Ela foi, né, se desagregando, os sindicatos, até porque a mudança do tempo está reclamando novos modelos de organização social, sindical, enfim, profissional, enfim. Então, nós estamos numa fase também de reconstruir as instituições. As instituições políticas, as instituições de toda a ordem. Então, está no momento de juntar essas forças com generosidade, né, com humildade. Ninguém tem a solução sozinho, nem vai muito longe sozinho, não vai a lugar nenhum sozinho. Nós tivemos uma experiência interessante agora na discussão da reforma da Previdência com os partidos ditos do campo progressista, esquerda, enfim, progressista, de oposição, e nós conseguimos evitar algumas coisas mais graves. É verdade que eles podem fazer isso depois. Ainda tem o segundo turno, ainda tem o Senado. Né? Eles podem legislar, porque muita coisa vai ficar que permite que se legisle por legislação ordinária, que não precisa um coro de uma proposta de emenda constitucional. Portanto, eles estão criando as facilidades para poder retomar algumas ideias que nós inviabilizamos, a oposição inviabilizou, né? Exatamente por essa capacidade que a gente teve de construir consenso em cima de coisas muito objetivas, muito concretas, porque se a gente for especular muito, teorias, posições políticas, é perda de tempo, o momento urge. Nós temos que encontrar soluções, né? E conseguimos evitar o pior, pelo menos em 4 ou 5 pontos dessa proposta original da reforma da Previdência. Imaginemos se nós também nos juntemos agora, não é, com esse objetivo de afastar esse mal, para recomeçar de novo a reconstruir o país, eu acho que seria salutar para todos nós. Os partidos também já estão esgotados no seu formato, na sua experiência, na sua história. Então, um momento de renovação, de reconstruir tudo, né? Sem desconstruir nada, mas aproveitando aquilo que ainda serve para os momentos, os dias de hoje, né? Mas com a perspectiva de criar o novo. E o novo é o povo que cria. Não é nenhum partido político, não é nenhuma liderança política, não é nenhum governo que cria o novo. É o povo que cria o novo quando ele cria energia, força política, pressão, capacidade de pressão política, que ele viabiliza a solução para os problemas todos da humanidade. Raquel. Luísa, de certa maneira, esse presidente inominável, ele não enganou os seus eleitores. Em grande medida, ele está fazendo exatamente o que ele prometeu. E ele prometeu uma política de morte.
Ele falava de morte, ele falava de tortura, ele falava de assassinato, ele falava de exclusão. E quando a gente fala em eleições gerais, eventualmente, após um impeachment, me preocupa pensar por que essa política de morte ecoou nos brasileiros a ponto de votarem nesse homem. E se isso não estiver bem entendido e levado em consideração, de que maneira a gente consegue virar essa página, né? Qual a sua avaliação do porquê que esse discurso de morte, de acabar com a natureza, com os indígenas, com os diferentes, encontra espaço no coração de tantos brasileiros? Veja, o que moveu a decisão da maioria por aquele candidato foi menos a escolha ele e mais a evitar uma outra força política contra a qual há um enorme preconceito. Até hoje, acha que foi mais anti-PT do que pró? Exato, exato. Porque até hoje essa elite, né, rançosa, enfim, ela é intolerável. Ela é intolerável, intolerável essa elite que nós temos. Intolerável e intolerante. Intolerante, muito isso. Intolerante. Uhum. Né? Então, veja bem, foi o preconceito, o mote, e geraram esse preconceito no meio do povo, não no Nordeste, que é uma identidade de origem muito forte entre o Lula, o PT, e tanto é que ele não ganhou lá e ninguém ganha lá, né? Enquanto o PT existir, tiver propostas e tiver nomes para, entendeu? Mas com certeza não foi o Bolsonaro que ganhou, foi o anti-PT, o anti-PT, o anti-Lula, né? Mas não tem também, aproveitando a pergunta da Raquel, Luísa, um fundamentalismo, sim, neopentecostal? Sim, o neoliberalismo também, né? O neoliberalismo também. O neoliberalismo também, sim. Né? Na economia, sim. As figuras que vieram para dirigir a economia do país, desde o Levy, com o equívoco da Dilma de trazer, sim, o Levy para a área econômica, mas durou pouco, ainda bem, mas sempre tem um substituto dessa raça, que nunca falha aí na tarefa de respeitar o interesse do império, a quem ele serve, ao mercado, eles são funcionários do mercado, e eles, né, fazem tudo para atender a expectativa e interesse do mercado. Foi isso, essa mistura, né, e de um esgotamento também de algumas instituições. Né? O 13 a jornada de 2013 já foi um sintoma de algo novo no país. Novo não no sentido do novo bom, né, de uma realidade despolitizada, mas uma multidão, uma massa informe, sem pauta, sem direção, negando tudo, negando a política, negando os políticos, negando a organização, e sem uma pauta meio esquisita, embora que detonou foi uma luta contra o reajuste de 20 centavos do transporte coletivo. E esse movimento é um movimento que nasceu com uma ideia do nosso governo, que era a tarifa zero, através de um fundo que se criaria para dividir socialmente, né, o custo do transporte público, do transporte coletivo, que a cidade só funciona mediante o transporte, a mobilidade. E não é justo que apenas o usuário desse serviço que arque com os custos dele. Então, um fundo para socializar os custos de um serviço urbano. Aí, só para ficar claro, para quem está nos vendo, quando ela se refere ao nosso governo, ela está dizendo a Prefeitura de São Paulo, sob a gestão dela. Exatamente. Exatamente. E aí nasceu aquele movimento, alguns anos depois, que saímos da Prefeitura, sim, do Passe Livre. Passe, sim, Livre, o que era? É um movimento que nasceu da tarifa zero. Sim. Que, inclusive, a juventude lá de Santa Catarina, depois se espalhou pelo país inteiro, foi esse movimento de jovens, que detonou o movimento da jornada de 2013. Sim. Mas aí perdeu o controle, porque já não era mais isso. Era a denúncia da corrupção, era a denúncia, né, quer dizer, nós queremos participar, vocês não nos representam, questionando, inclusive, a representatividade institucional da política, e queremos educação de qualidade, saúde de qualidade, saúde VIP. Foi aquele problema na época da Copa, que aquilo lá contagiou um pouco a opinião pública e essa juventude. De lá para cá,
Né? O desmonte foi se dando e a ausência, o distanciamento dos jovens, da juventude, da ação política, no sentido amplo do termo, foi realmente acontecendo, massivamente. A rejeição explícita, né, de não queremos saber de político, da política, tudo é ruim, tudo não presta, tudo é corrupto, nós não queremos saber disso. E uma sociedade que abdica da política vai pôr o quê no lugar? Vai pôr as pessoas que fazem a má política, como nós temos visto. Nós precisamos fazer um intervalo e no próximo bloco, quem vai começá-lo é a Denise. Até já. Voltamos ao café do Sindicato dos Bancários no centro de São Paulo com o programa Entrevistas, conversando hoje com a ex-prefeita de São Paulo, com a deputada federal pelo PSOL, Luísa Erundina. E quem vai fazer a próxima pergunta é a Denise Mota Dal. Luísa, quando você fala que a resposta, a transformação, a reação a esse projeto obscurantista, conservador, que está em curso no governo Bolsonaro, virá das ruas, virá do povo. Eu queria que você aprofundasse um pouquinho mais a sua análise. Porque a gente vê uma parte da população efetivamente nas ruas, cotidianamente, mulheres, jovens, o movimento sindical lutando, uma parte da população apática, assistindo, e uma parte defendendo este projeto obscurantista, que, como a Raquel disse, foi inclusive anunciado antes da eleição o que seria feito. Então, a minha pergunta é: o que está faltando para o povo como um todo reagir e ir para a rua? Olha, uma das perdas que nós tivemos ao longo desses anos todos foram as organizações de base que juntavam o povo. Mas juntava, você só junta povo se aquilo para onde ele vai ser juntado, né, faz sentido na vida dele, no cotidiano dele, no concreto dele. Né? As organizações de base, pegando, por exemplo, a Igreja Católica, né, fazia sua doutrinação evangélica, no melhor do Evangelho, o Novo Testamento, né? E o povo tem uma índole religiosa muito forte, e uma sociedade que despreza isso, né, não atender a essa dimensão humana do brasileiro, do nordestino, que é a dimensão espiritual da vida, né? Então, aquelas organizações de base, sabe? Os núcleos de base do Partido dos Trabalhadores, as organizações de base em que a gente fazia no local de residência, no local de trabalho, né, no bairro onde morava. As pessoas se juntavam para discutir o cotidiano, os problemas do dia a dia, e isso emergia a possibilidade de se apontar saídas envolvendo a política, envolvendo a ação. Quer dizer, o pensamento, a compreensão dos fatos, né, e a pessoa perceber que se ela se junta com outras pessoas e se ela organiza a ação delas em torno de um problema comum, é o córrego que está, né, sujando a rua, é a rua que não está asfaltada, é o lixo que não se coleta na rua dos pobres. Com isso, você vai acordando as pessoas para a realidade concreta dela, mostrando que em outras regiões da cidade aquilo tudo está pronto, está dado, está resolvido. Por que que no ambiente deles as coisas são dessa forma? E mostrar isso, olha, se você se junta com uma outra vizinha, vizinho, e você vai discutindo esses problemas, e você vai buscando saídas, as coisas vão acontecendo. E isso você politiza as pessoas, conscientiza as pessoas, você as empodera. As pessoas têm que se sentir com o poder de mudar a realidade. E isso a gente só toma consciência da relação com o outro, individualmente. Porque o individualismo é uma das marcas desses regimes fundamentalistas. A própria espiritualidade, ela é muito focada no indivíduo, Deus e o indivíduo, Deus vai resolver os problemas dele. Enfim, quer dizer, é a dimensão social, coletiva da vida, que faz com que as pessoas se percebam como um sujeito
político, como sujeito de ação, como sujeito que transforma, junto com outros sujeitos. Eu tenho uma experiência, se o tempo me permitir, o caso de uma companheirinha tudo. Lá da Zona Norte. Eu fui um dia visitá-la, né? Era uma líder do movimento lá da região dela, aí ela resolveu me contar como foi o começo da experiência dela. Ela disse assim, olha, quando eu comecei a trabalhar aqui no bairro, né, todo mundo me criticava, meu marido me criticava, meus filhos me criticavam, os vizinhos me criticavam, dizia que eu saía de casa para a reunião e eu deixava a louça sem lavar, a casa sem varrer. E aquilo me fazia um mal, porque diziam que eu não era uma boa dona de casa, eu não era uma boa esposa, eu era uma boa mãe, porque eu deixava os trabalhos dentro de casa para ir para a reunião, para ir para o gabinete do prefeito, para reivindicar coisas aqui para a região. Aí ela diz, até que o dia eu descobri que eu era mais útil para o meu marido, para os meus filhos, para os meus vizinhos, quando eu saía de casa e deixava para fazer esse serviço de casa depois, do que quando eu estava dentro de casa fazendo esse serviço. Mas ela precisou passar por essa experiência, sofrer com ela, porque ela se sentiu culpada. Olha, eu, dona de casa tem que ser de outra coisa, mãe de família tem que ser outra coisa, sabe? E aí ela vai se descobrindo, ela vai se empoderando e ela vai se realizando e aí ela se sente sujeito. E o sujeito resolve, o sujeito age, o sujeito junta, o sujeito ganha pessoas, adesões. É isso, está faltando esse trabalho de base. Né? E ele é muito eficaz. Porque, sobretudo as mulheres, quando elas descobrem essa verdade dentro dela e a repercussão disso no meio dela, é definitivo. É definitivo. Ela nunca mais vai deixar a luta. Muitas vezes ela deixa ter o marido, porque a luta para ela passou a ser prioridade. Eu diria que não só é mais útil, como é muito mais animado, é muito mais agradável. Né? É muito mais vida. Né? Ser uma liderança, isso. Ser alguém que te fala, alguém que opina, sujeito, né, alguém que usa até o microfone. Claro. Gente, isso é uma descoberta para a mulher do povo. Então, Luísa, aquela ideia da raiz... Justiça social, solidariedade, ecologia. E socialismo ecológico. Socialismo ecológico. É por aí que você... É por aí, desde que a gente tenha força suficiente para destruir o que está dado aí enquanto marcos legais. Uhum. Porque o momento que inviabilizou a nossa proposta foi quando parte do movimento achava que, além de movimento, tinha que ser partido... É. Para poder ganhar o poder, porque só o poder você muda a realidade, isso é verdade. Mas precisa ver, né, o quanto você acumulou de poder para fazer isso. Sim. Então você entrou na lógica da ordem, que é a lei eleitoral, a lei partidária, a lei não sei do quê, lei não sei do quê. Aí você amarrou, sufocou uma experiência que tinha supunha uma liberdade. Tanto é que a Carta Cidadanista, que é bela, sim, nós construímos em rede. Eu participei dessa construção. É uma carta bela, com as idades eixo dessa proposta. Linda, linda. Mas quando se chegou o momento de construir uma organização para caber essas ideias dentro, não deu. E havia pessoas que ou se fazia isso... Por exemplo, continua havendo movimento, o movimento raiz está dentro do PSOL, está dentro de outros partidos, mas como uma proposta, como no caso do Podemos na Espanha, o Syriza na Grécia, nossa legislação e nosso marco legal não possibilitou que isso ganhasse forma, né, conteúdo, do ponto de vista formal, legal, para poder se transformar num partido. Tem o partido Podemos aí, mas adotou o nome, o partido da direita, enfim. Mas usou o nome de Podemos. Né? Usou. Esse seu comentário, né, sobre as dificuldades institucionais para poder alcançar o poder que transforma, né? Embora nem todo o poder institucional seja parte, mas ele é uma parte importante. Ele vem bem ao encontro do que a gente está vivendo hoje. Então, nós somos um mandato coletivo, uma experiência que não existe legalmente, e nós vamos tensionando os limites. E, recentemente, essas iniciativas de renovação política, uma delas teve uma certa confusão no PDT com a Tabata, né, numa ideia de eu estou dentro de um partido, no caso dela, mas não tenho identidade com esse partido. Enfim, houve um tensionamento nesse sentido. Em que pontos a senhora, você acha, obrigada, que nós precisamos avançar na lógica partidária para que, de fato,
os movimentos sociais, as bases, alcancem esse poder, porque eles são barreiras, né? Eles são feitos para que a gente não consiga chegar lá. Até onde a senhora já pensou no assunto? Quais seriam alguns pontos para facilitar? Ou essas dificuldades, elas têm as suas razões e elas são importantes? Não, isso leva um tempo, né? Até a gente provar, por isso que é importante insistir, provar que esse novo modelo dá certo. Mas isso leva um tempo. Porque a resistência à mudança é própria da pessoa, é própria da instituição, sobretudo se é partido, resiste a mudar por insegurança. De repente, a gente não tem os meios para ocupar espaço de poder para testar o nosso projeto político. E que é isso, o poder. O poder é coisa importante. Para nós, mulheres, a gente tem que colocar isso na nossa consciência. Porque a gente é formada, né, mulheres, negros, os excluídos em geral, na história de uma sociedade, não se coloca nunca para si a hipótese de ter poder, de ser poder. E há até um mecanismo psicológico para suportar a exclusão, é de negar aquilo que você não tem acesso a ele. Nega, não, deixa a política com os homens mesmo, porque sabe, é tudo oportunista, carreirista, corrupto, deixa para eles. E termina votando só no homem, só no homem, só no homem. E não. Por isso a gente tem que fazer uma conversão na nossa compreensão cultural, porque nós não somos formados, educadas, desde a nossa origem, para sermos sujeitos de disputar o poder. E a gente nega o poder de saída. E sem o poder a gente não disputa com o outro, não necessariamente o homem, com o outro que é inimigo de classe. É outra coisa. Uma coisa é eu enfrentar o inimigo de classe. Não enfrentar o companheiro porque não concordo com as ideias dele. Que é outra falha. Nós nos dividimos entre nós. Nós gastamos muita energia entre nós. De disputarmos entre nós. Não, vamos disputar com o inimigo de classe que está lá fora. Certo? Então, nesse sentido, a gente tem que descobrir o poder, a importância dele, a necessidade dele, como condição para você se empoderar, você ser sujeito. E isso supõe a dimensão coletiva da vida. Quando você percebe a política, você entende a política, você se introduz nela, você percebe a dimensão coletiva da vida. A Hannah Arendt, ela tem toda a razão quando ela diz, né, que a política é uma ação de sujeitos coletivos. Não há ação política sem coletivo, sem coletividade, sem sujeitos. E isso nos educa do nosso viés individualista, a que nós estamos submetidos por uma educação dentro de um sistema, de um regime que nos estimula, né, a individualidade, a competitividade, a concorrência. Isso é uma conversão que a gente tem que fazer. E a política é o melhor instrumento para você descobrir teus limites, tuas debilidades, a tua impossibilidade de realizar aquilo que você gostaria de que acontecesse. Porque sozinho você não vai, você não consegue, você não alcança. Então, a necessidade do outro para você existir, né? Que eu existo porque você existe, é um Ubuntu que diz isso, né? A filosofia Ubuntu, eu existo porque você existe, eu sou porque você é. Isso é tão verdadeiro, isso é tão, sabe, realizador, isso é tão humano, isso é tão positivo, isso é tão incrível, que a gente teria que estimular essas coisas, sabe? Então, eu acho que o povo acorda a partir da realidade dele. Respeite a realidade dele. Respeite o conhecimento que ele tem da vida. Aprenda com ele aquilo também que ele tem a ensinar. Porque ele também se sente valorizado, sabe? Ele se sente um com o outro, né? É educação. Educação no sentido pleno do termo. Então, educação política que ninguém faz. Os partidos anteriormente faziam, agora nem os partidos de esquerda fazem mais educação política. O partido não tem nem mais departamento de formação política, e tinha no passado. Olha aqui, eu vou contar para vocês três e para você que nos vê, pelos diversos meios que você tem para nos ver, que eu fiquei aqui pensando na hora que me avisaram, tem mais 5 minutos, eu fiquei pensando em fazer a maldade com a Denise. E dizer para Denise, você vai fazer a última pergunta do programa. Você faz favor, faça uma pergunta que permita a Luísa fechar o programa com chave de ouro. Se é que há mais ouro para que ela feche o programa depois de tudo que ela já disse.
Mas ela foi falando, ela foi falando, ela foi falando. Esses 5 minutos foram se esgotando. E eu fiquei pensando comigo, não vou fazer a maldade com a Denise e vou... fazer a maldade comigo. Deixar esse fecho de ouro que Luiz Erundina acaba de fazer. Porque, infelizmente, o nosso programa chegou ao fim. Eu queria agradecer muito a vocês duas, porque vocês foram magníficas parceiras. E, Luísa, dizer para você o seguinte, eu, quanto mais te ouço, mais aprendo. Olha, Juca, eu descobri no momento que vocês estavam fazendo, né, o apelo para que a gente ajudasse. Como eu não conhecia ainda essa experiência, como eu não contribuí ainda com ela. Isso que eu quero significar o quê? Que programas como esse, que experiências como essas, precisam ser multiplicadas nesse país. Esse tipo de conversa que a gente teve aqui poderia ser perfeitamente com uma liderança lá da dona Maria, lá da Zona Norte, para vir contar a experiência dela aqui. Né? Então, isso forma, porque, inclusive, esse instrumento, televisão, internet, está chegando ao povo. Sem dúvida. O povo está tomando gosto disso. Sem dúvida. O povo está sendo atraído por isso. Você não é capaz de imaginar. E se a gente fizerem coisas inteligentes, sem dúvida, respeitosas com os valores do povo, acreditando que o povo é capaz de entender, não é verdade que o povo não entende. É isso. Desde que você não fale cifrado, é não fale, traduza na linguagem do povo. Se eu contar para você que a cada dia mais frequente de eu ser parado por pessoas dizendo, veja o seu programa na TVT, eu sou testemunha disso. Então, e é isso. As pessoas ouvem, mas é porque e as pessoas pensam. É porque a gente traz pessoas como você. As pessoas refletem. Isso é real, isso é real. É isso. Só que são raras as experiências que estão mais próximas do povo como essa daqui. É isto. É só isso. Agradeço a você que nos viu. Lembro que tem entrevistas toda quinta-feira às 10 da noite aqui na TVT de São Paulo, canal 44.1, no YouTube, ao vivo, a qualquer hora e em qualquer lugar do planeta. Até semana que vem e não se esqueça, desesperar jamais. Este programa tem apoio cultural da CNM, Confederação Nacional dos Metalúrgicos.